pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje, vim dizer para vocês uma sobremesa maravilhosa que vai encantar todo mundo aí. A sobremesa é um flanzinho de doce de leite. É uma sobremesa, pessoal, de doce de leite que você vai fazer, ela vai até desenformar aí dos copinhos, porque fica incrível. Pensa uma sobremesa cremosinha. Lembra bastante um flan, bastante um pudinzinho, mas tá mais para um flanzinho, tá, pessoal? Um gostinho de doce de leite e o melhor, você não vai utilizar o leite condensado para essa receitinha. Porque, pessoal, o doce de leite já vai adoçar a nossa receita. Então não precisa aí, tá, do leite condensado. O rendimento é incrível e você pode fazer até para as vendas dessa sobremesa. Se quiser fazer aí também refratários grandes, fique à vontade, tá, pessoal? Pode fazer refratários que você quiser. Eu vou passar em copinhos porque eu acho que fica bem bonitinho também na hora que desenforma. Já deixa sua curtida, comenta aqui para mim o que você achou dessa receita, compartilha essa dica e vem comigo. No copo do liquidificador, vamos pôr aqui 300 ml de leite. Eu estou utilizando leite integral, para quem sempre me pergunta. E já vou juntar aqui no copo do liquidificador 2 colheres de sopa bem cheia de doce de leite, tá, pessoal? Pode ser o doce de leite da marca da sua preferência. Prontinho, coloquei as 2 colheres de sopa de doce de leite. A gente vai bater bem essa misturinha aqui agora. Eu hidratei uma gelatina incolor, como manda o fabricante ali atrás da embalagem, dissolvi ela e agora eu vou juntar na batida do liquidificador. Vamos colocar aqui toda a nossa gelatina já hidratada e vamos bater por mais um minutinho. Aqui eu vou estar utilizando copinhos de 50 ml, copinhos bem pequenininhos, tá? Então agora a gente vai encher com a batida do liquidificador todos os nossos copinhos. E olha que graça, pessoal, que fica essa sobremesa. Se quiser colocar um caramelo no fundo, pode colocar, tá? Não coloquei porque a sobremesa já é docinha por conta do doce de leite, então não tem precisão. Mas é um flan de copinho mesmo. Mas você bate bem e enche todos os copinhos. Essa receita, pessoal, tem um rendimento maravilhoso, tá? Então pode fazer isso aí. Lembrando que eu estou utilizando aqui com vocês o copinho de 50 ml, porque dá um rendimento bem legal essa receitinha, tá, pessoal? Mas se quiser colocar em refratários maiores, pode ficar à vontade também. Olha, pessoal, enchi todos esses copinhos que estão aqui na minha forma. Agora eu vou levar para gelar por 1 hora só, tá? 1 hora na geladeira e já já a gente volta aqui para mostrar o resultado desses nossos flanzinhos de doce de leite aqui para vocês. Então, olha isso, que gracinha, pessoal. Rendeu vários copinhos. Já já eu falo rendimento pra vocês aqui. Nossos flanzinhos estão prontos e olha que gracinha e o rendimento, né, pessoal? O tanto que me rendeu aqui dentro da minha forma. E olha, eu virei até o copinho pra baixo, olha, ele é assim. Eu virei o copinho pra baixo pra vocês verem aí como que ele não cai. Ele fica super firminho, pessoal. Textura de flan. Já já eu vou rasgar um copinho pra mostrar de pertinho pra vocês esse resultado. Você pode fazer esses mini flanzinhos, servir com uma caldinha, com caramelo no fundo dos potinhos. E eu tenho certeza que vai ser incrível, o pessoal vai amar. E dá pra vender por um preço bem legal aí, tá bom? Aí você soma certinho pro qual valor compensar mais você vender ele aí. Então, pessoal, já vou mostrar bem de pertinho pra vocês como que fica, né, os nossos flanzinhos. Olha que gracinha, pessoal, os nossos flanzinhos, né? De doce de leite maravilhoso, com uma calda por cima, então vai ficar mais incrível ainda, tá? Olha isso. Maravilhoso, né? Eu vou rasgar um copinho para vocês verem como que ele fica aqui. Rasguei o copinho e olha isso, pessoal. Que flanzinho mais bonitinho, né? Olha, fica com uma texturinha de flan mesmo. Agora, com uma colherzinha, a gente vai pegar aqui um pedacinho. E olha essa textura que maravilhosa. Parece um pudinzinho, né, pessoal? Que maravilhoso. Agora já vou experimentar pra falar para vocês o sabor dele. Que lindo. Olha, pessoal, fica com um gostinho bem leve de doce de leite. Mas você sente assim um gostinho de caramelo no fundo, mas a gente não utilizou caramelo no fundo. Sente um gostinho de caramelo, pessoal. Provavelmente por conta do doce de leite, né? Delicioso, levinho e não fica enjoativo. Faz sem medo. Parece aquele pudim. A sensação que eu tenho é aquele pudim que a gente leva pro fogo e fica horas ali cozinhando, então. E olha essa cremosidade, esse brilho. Faz aí que eu tenho certeza que vai ser sucesso.
Bom, pessoal, o que você achou aí do nosso flan de doce de leite? Essa receitinha fica incrível e você gasta pouco tempinho para fazer. Pessoal, essa receitinha, como vocês viram aí, vai entre 2, 3 ingredientes. Então, poucos ingredientes mesmo, tá bom? O rendimento é maravilhoso. Já faz aí na sua casa, tá bom? Que eu tenho certeza que você e sua família vai amar. Pode fazer também para as vendas também, para tirar um dinheirinho extra. Vocês me pediram demais diquinha de sobremesas assim, sem o leite condensado. Então, já vim passar essa diquinha aí para vocês. Espero que vocês gostem muito, tá bom? Então já curte, comenta aqui pra mim, que seu feedback é super importante pra mim. Beijo, seu coração, fique com Deus e até o próximo vídeo.